A família real britânica é sempre alvo de notícias e comentários. Qualquer coisa que aconteça envolvendo um dos membros se torna assunto nacional. Um desses temas foi, sem dúvidas nenhuma, a morte da princesa Diana. Mas como foi que tudo isso aconteceu? Como foi o último dia de Lady Di? Será que ela foi assassinada? Ou é tudo uma conspiração? Eu sou Benjamin e eu vou te mostrar como foram os últimos momentos da princesa Diana. Diana Frances Spencer nasceu no dia 1 de julho de 1961, na pequena cidade de Sandringham, no Reino Unido. Ela tinha 4 irmãos e sua família sempre foi, de certa forma, próxima da família real. Mesmo assim, ninguém esperava que, com apenas 20 anos de idade, no dia 29 de julho de 1981, Diana se tornaria a esposa do príncipe Charles, herdeiro direto do trono inglês. O seu título real foi o de Princesa de Gales. O casamento e toda a história que envolvia os dois foi coberta de perto pela imprensa e atraiu olhares de milhões de pessoas ao redor do mundo. O problema é que Diana não era uma pessoa submissa às ordens da família real. Ela tinha seu próprio jeito de enxergar a vida e não aceitava, por exemplo, a influência de terceiros na criação de seus filhos, o príncipe William e o príncipe Harry. A própria babá das crianças foi escolhida por ela, sem interferência da realeza, que insistia que a educação deveria ser feita por pessoas indicadas por eles. Obviamente que toda essa quebra de protocolos, sua luta por causas humanitárias como o combate à AIDS, a aproximava do povo. A popularidade de Diana perante a mídia e a população britânica era imensa. Tão grande que superou barreiras internacionais. Ela havia se tornado um ícone global e tudo o que a envolvia era notícia nos 4 cantos do mundo. Mas isso provocava rachaduras dentro da realeza. Uma plebeia havia se tornado mais popular que todos. Porém, o seu conto de fadas com o príncipe Charles já não andava bem após poucos anos de casado. Os dois não se entendiam muito por conta da diferença de idade entre eles, 13 anos, e pelo fato de que Diana desconfiava que o príncipe a traía com a sua ex-namorada Camilla Parker Bowles, fato que se confirmou anos depois. As traições por parte dele acabaram vazando, se tornando um escândalo gigantesco em todo o Reino Unido. No dia 9 de dezembro de 1992, veio a notícia de que os dois iriam se separar. Incrivelmente, o divórcio só foi sair oficialmente em 96. A guarda das crianças foi partilhada e Diana ainda iria receber uma boa quantia em dinheiro, o que não agradou a família real. Mas, no geral, a população estava do lado de Diana. Naquele ponto, boa parte da família real era vista com muita negatividade, e a nova vida de Diana e seus romances seguida por muitas pessoas. O seu primeiro romance de grande destaque foi com Hasnat Khan, um cirurgião cardíaco de origem muçulmana, que muitos apontam ter sido o amor de sua vida. Só que o relacionamento dos dois acabou não dando certo, muito por conta do fato da mãe de Diana jamais ter gostado de Khan. Tudo acabou no mês de julho de 1997. E foi aí que, pouco tempo depois, Diana acabou conhecendo Dodi Fayed. Ele era filho de Mohamed Fayed, um homem bastante rico, dono de uma cadeia de lojas de departamento, hotéis e uma pessoa muito influente no país, mesmo sendo de origem egípcia. Só que na noite do dia 31 de agosto de 1997, um carro perseguido por paparazzi bateu em alta velocidade dentro de um túnel na cidade de Paris, na França. Dentre os ocupantes estava Diana e seu namorado Dodi Fayed. Ele morreu na hora. Ela, no hospital poucas horas depois. O motorista Henry Paul também faleceu no local do acidente. O único sobrevivente foi o guarda-costas de Dodge, Trevor Reese Jones. E como foi que tudo isso aconteceu? Vamos ter que voltar algumas horas antes. Dodge e Diana estavam juntos há pouco tempo, ainda se conhecendo melhor, vamos dizer assim. Então Dodge convidou Lady Di para fazer uma viagem até Paris.
Eles ficaram no Hotel Ritz Paris, que era de propriedade do pai de Fayette. No dia 30 de agosto de 97, por volta das 4h30 da tarde, os dois chegaram no Ritz e entraram pela porta dos fundos para evitar os paparazzis. Uma hora depois, Fayette chegou a ligar em uma joalheria e encomendar dois anéis. Alguns suspeitam que ele pediria a Diana em casamento. Contudo, isso jamais ficou comprovado. Às 7 da noite, os dois saíram do hotel e foram até a casa que Dodge tinha, que ficava perto do Arco do Triunfo. Ficaram lá por quase 3 horas e depois retornaram ao hotel. Dessa vez, chegaram pela porta da frente e foram jantar em um restaurante que ficava lá dentro, o L'Espadon. Porém, por conta dos paparazzis, eles acharam melhor sair do restaurante e pedir que a comida fosse entregue em seus quartos, o que não seria nenhum problema para Fayette. 00h20, já no dia 31 de agosto, a Mercedes de Fayette saiu do hotel sendo dirigida por Henry Paul, com o guarda-costas na frente e o casal na parte de trás. Ao ver que eram Diana e Dodge no carro, os paparazzis logo começaram a persegui-los. O motorista começou a acelerar e tentou despistar os fotógrafos. 3 minutos depois de sair do hotel, o carro acabou batendo em uma coluna do túnel Pont de l'Alma. Como dito, Dodge morreu na hora, o motorista também. Diana e Trevor estavam vivos e foram socorridos por ambulâncias. Ela chegou no hospital às 2 da manhã e logo entrou para a sala de cirurgia. Entretanto, seus ferimentos eram muito graves e os médicos não puderam salvá-la. Às 4 da manhã, Diana foi dada como morta. A notícia circulou todo o planeta. O funeral de Diana foi acompanhado por centenas de milhões de pessoas pela televisão. O próprio primeiro-ministro do Reino Unido, naquela época, Tony Blair, se referiu a Diana como a princesa do povo e afirmou que ninguém jamais iria esquecê-la. Homenagens ao redor do globo foram feitas por autoridades e pessoas comuns. Só que, junto com todas as lamentações, estavam também as teorias de conspiração. Nelas, Diana teria sido morta a mando da família real, pelo fato dela ser vista como uma vergonha para eles. Uma mulher que se separou do marido e que constantemente desafiava a realeza. Além de tudo, sua popularidade era maior que a própria família real, sendo que sua história com Charles trouxe um prejuízo de imagem grande ao Palácio de Buckingham. O próprio Mohammed, pai de Dodge, já acusou por diversas vezes a família real e o serviço secreto britânico pela morte de seu filho e de Diana. Ele já financiou diversas investigações particulares a respeito do ocorrido da madrugada do dia 31 de agosto de 1997. E até hoje, não aceita que tudo tenha sido um acidente. Uma das teorias de conspiração afirma que Diana estaria grávida de Dodge e que isso era inaceitável para a família real. Essa nova criança iria, de certa forma, disputar a atenção da mídia e dos britânicos. De acordo com Richard Belzer, um autor que defende que a morte da princesa foi premeditada, ela teria sido embalsamada antes da autópsia ser realizada, algo que é claramente contra as leis. O problema é que, segundo ele, ao ser embalsamada, seria impossível de ser provado se ela estaria ou não grávida. Mas há um erro nessa teoria. Mesmo que a princesa pudesse ter sido embalsamada antes da autópsia, algo não provado, existia uma maneira de saber sobre a gravidez. De acordo com exames clínicos que utilizaram amostras de sangue de Diana, não havia vestígios de HCG em seu corpo. Como se sabe, esse hormônio indica se uma mulher está grávida ou não. Portanto, ela não estava esperando o bebê. Outra alegação muito comum é a de que o serviço secreto britânico teria recebido ordens para poder executar Diana e que a melhor forma encontrada foi fazer com que tudo parecesse um acidente. O carro teria sido sabotado pelo serviço secreto e por isso houve a batida na 13ª coluna do túnel. Entretanto, de acordo com um relatório obtido pela BBC, o I6, que é o principal serviço secreto do Reino Unido, não sabia onde Diana estava exatamente,
Na realidade, por anos, o serviço secreto foi responsável por proteger a princesa e não deixar que nada de ruim ocorresse com ela, mesmo após sua separação. Mesmo assim, alguns insistem que o motorista do carro teria o perfil de um agente e que teria sido pago pelo próprio MI6. Novamente, isso jamais ficou comprovado e a própria morte de Henry Poole no acidente demonstra isso. As investigações oficiais feitas pelas autoridades francesas duraram 18 meses. A conclusão foi a de que a morte foi causada por culpa do motorista do carro, que estava em alta velocidade, cerca de 2 vezes mais do que o limite da via pedia, e que também havia bebido. De acordo com o relatório, ele havia excedido o limite de álcool no sangue considerado seguro para dirigir. Além disso, foram encontrados na amostra do sangue de Henry Poole vestígios de medicamentos antidepressivos e um que o ajudaria a controlar a sua dependência alcoólica. Um outro detalhe é que nem Diana, nem Dodge Fayed estavam utilizando cinto de segurança no momento da batida. Algumas autoridades acreditam que, se o cinto tivesse sido utilizado, provavelmente ambos teriam sobrevivido, como o guarda-costas sobreviveu. Os ingleses também fizeram sua própria investigação. A única diferença no resultado dos dois relatórios foi a respeito dos paparazzis. Enquanto os franceses afirmavam que eles não tiveram culpa, os ingleses imputaram que a perseguição foi uma das responsáveis pela batida, já que teria feito com que o motorista embriagado corresse para tentar despistá-los. Pelo fato de envolver uma pessoa muito famosa e querida por muita gente, a sua morte, de certa forma, não foi superada por alguns. É claro que acidentes podem ser fabricados e existem mortes cometidas por serviços secretos. Só que nesse caso, tudo indica que realmente houve uma fatalidade. Eu vou ficando por aqui. Um abraço e até o próximo vídeo.